Fala pessoal do YouTube, sejam bem-vindos ao canal. Eu sou o Marcelo, estamos de volta com Oxygen Not Included na nossa base do Lançou Pra Onde. E como eu falei pra vocês, né? Assim que começasse a solidificar aqui o magma, ia ser uma reação em cadeia, né? E é exatamente isso que está acontecendo agora. Percebam que nem passou muitos ciclos, né? Mas já tá dessa maneira assim. Então daqui a pouco já vai estar tudo solidificado aqui, principalmente nessa área aqui. E aí talvez eu já possa até começar a descida. Se vocês repararem, a obsidiana ela já não tá mais tão quente assim, ó. Ó, daqui pra cá, ó, a obsidiana já... Tá vendo? É, alguns graus aqui e essa parte aqui já vai estar toda solidificada. Então aqui eu vou esperar mais um pouco. Vou deixar rolar essa solidificação aqui. Tá, uma hora ela vai acontecer. Reparem que aqui não é vácuo, tá? Aqui tem 17 miligramas de oxigênio, mas tá 16 graus, tá? Por que que tá 16 graus? Porque a massa é desconsiderada pelo jogo. Essa massa, em termos de transferência térmica, o jogo desconsidera, tá? Por isso que quanto mais rarefeito é o ambiente, mais difícil é de conduzir a temperatura pelo gás, tá? Porque o jogo começa a desconsiderar a partir de uma certa... Eu não lembro qual exatamente, mas o jogo passa a desconsiderar a condutividade térmica, né? Ele considera que é zero, considera que tá... Ele já considera que está no vácuo já. Tá, então por isso que... Então se vocês repararem, tem até essa bolha aqui tá 16 graus, ó, e essa daqui tá... Cadê, peraí? Essa aqui tá 16.9, essa aqui tá 17.2. É que cada bolha aqui tá com uma temperatura diferente, eles não misturam as temperaturas, tá vendo? Porque se fosse num ambiente normal, essa temperatura aqui tava igual. Tá vendo? Tava igualada, mas cada bloco aqui tá com uma temperatura diferente, ó. Inclusive esse aqui tá 15.9, tá? Porque o jogo desconsidera essa temperatura aí. Isso vai atrapalhar na hora de entrar? Provavelmente não. Ó, aqui tá 31 também, ó. E aqui tá 46 gramas, miligramas. Tá, então eu não sei exatamente qual que é a temperatura, mas uma hora ele passa a ignorar. Então aqui não tem jeito, é só esperar agora, né? A árvore tá ali produzindo a resina dela, tranquila. E aqui... Bom, eu vou deixar eles aqui mais um tempo, depois que tiver cheio esse módulo aqui. Aí a gente volta lá. Né, porque eu não sei agora se eu vou com outro foguete, eu não sei, não parei pra pensar ainda a respeito de... Vamos acelerar o jogo aqui, né, porque eu começo na velocidade lenta, porque às vezes eu gosto de falar alguma coisa ou outra. Ó, esse magma aqui, ele já está na temperatura crítica já, esse magma aqui, ó, ele já tá 1407, tá? O certo já era pra ele ter solidificado já, tá? Ele só não solidificou porque em volta dele ainda tem blocos que o manteriam líquido. Isso é um sistema, entre aspas, de segurança do jogo, para que não fique ocorrendo mudanças, sabe, líquido, sólido, líquido, sólido. O jogo faz essa comparação em volta primeiro, tá? Então, se em volta dele ainda existem temperaturas que vão manter ele no estado líquido, geralmente ele se mantém no estado líquido, tá? Ele não, e a mesma coisa ao contrário também. Né, se em volta dele tem temperaturas que vão manter ele no estado sólido, geralmente ele se mantém no sólido, tá? É uma maneira aí que o jogo tem de... A não ser que, claro, que esteja no vácuo, né, em volta, né? Aí ele realmente não vai obedecer essa regra aí. Vamos lá, vamos pra Aquad. Eu fui buscar material radioativo, né? Fui buscar urânio, deve estar sendo descarregado agora? Ou não? Não, já foi descarregado? Cadê meu urânio? Já deveria estar vindo pra cá. Eu já coloquei pra fazer, já tem, já tá disponível. Tá, o Atila. Agora o Atila ficou na tarefa atual, ó. Só porque eu olhei. Mas acho que ele já deve ter fabricado alguma coisa. Vamos ver aqui no meu reservatório como é que tá. Meu reservatório. Ah, já fabricou, já tá com 56 kg de urânio. Marcelo, por que que você fez isso aí? Bom, vamos lá. Eu tenho um objetivo aqui. Eu não sei se vai dar, tá? Mas assim, pra quem não sabe, tá? O abissalito, ele é, né, um material extremamente isolante. Só que ele não é isolamento zero. Né, a condutividade térmica dele de fato não é zero. Tá? Eu já falei no meu vídeo lá a respeito de materiais isolantes. Né? O único material que de fato é isolante mesmo é o isolante. Né, que é fabricado com a isoresina e tal. Então ele realmente é condutividade zero, zero, zero. Tá? O absalito, ele tem 0,000001, lá no finalzinho lá, ele tem uma condutividade. Então isso quer dizer que quando a diferença de temperatura é muito grande, ele realmente troca a temperatura. Vocês podem ver lá, quando eu fiz lá a escavação lá em Sujudo lá,
né? Vocês viram que conforme a água foi encostando no absalito quente, ele foi transferindo temperatura. Por quê? Porque o range de temperatura é muito grande, né? Então, quanto maior a distância da temperatura, maior é a condutividade, tá? Então, isso acontece, claro, né, com o absalito, porque ele tem ali um númerozinho lá no final lá que faz com que ele conduza alguma temperatura. Então, eu vou tentar nessa série aqui até a gente terminar ela. Não sei se eu vou conseguir, que é transformar um bloco de absalito em um bloco de tungstênio, tá? Ó, o absalito, para quem não sabe, né? Cadê absalito aqui? Para quem não sabe, o absalito, quando ele atinge a temperatura de 3.421.9 graus, ele vira tungstênio, tá? É um troço extremamente desnecessário e inútil, né? Ele... né, ter essa característica, mas eu acho que é porque é obrigatório as coisas mudarem de estágio no jogo, tá? Então eles colocaram aí que o tungstênio é, inclusive, a gosma genética, que é um material que não tem no jogo, né? A gosma genética, ela só é sólida, tá vendo? Eu acredito que a ideia dos desenvolvedores era que produzisse a gosma genética para poder imprimir os duplicantes, mas em algum momento eu não sei porque eles desistiram. E a gosma genética tá no jogo desde então. Então toda vez que eles querem fazer alguma coisa no jogo que tipo não vai desaparecer, né? Eles fazem essa coisa ou de gosma genética, né? Para biológico, né? Para, por exemplo, os duplicantes, as criaturas, as plantas, é tudo feito de gosma genética, tudo que é biológico, né? Então, se vocês repararem ali, ó, a gosma é uma mistura de água, carbono e vários outros elementos, ou seja, é uma unidade de carbono, né? É vivo, entre aspas, né? E quando é material inanimado, o jogo utiliza quem? O neutrônio, né? O neutrônio também, né? Ele tem a mesma temperatura, olha lá. E ele também, né, calor específico, condutividade ali 0000. Porém, o neutrônio ele é meio bugado, né? Você consegue aquecer o neutrônio, mas você não consegue esfriar. Eu acho que isso ainda não mudou. Tá? Então, quando eles querem fazer alguma coisa indestrutível, inanimada, eles fazem de neutrônio. E quando é um ser vivo, eles fazem de gosma genética. Então, os duplicantes são feitos de gosma genética. Ó, caiu duas sementes já aqui de... ó, as sementes, ó, é vivo? Gosma genética lá, tá vendo? Então, não derrete, tá? Então, a gosma genética e o neutrono, eles não derretem, tá? Você não consegue atingir essa temperatura nem no debug e você consegue, tá? Derreter, tá? Não, não tem como, ele não tem passagem, não tem phase, né? Phase change. Ele não muda o estado que ele tá. Ele é sempre sólido, tá? Os dois são sempre sólidos. Inclusive, o que aconteceu aqui com esses dois blocos? Quebrada a horta? É isso. Desde quando a horta tem temperatura de sobreaquecimento? A horta quebrou. O que aconteceu aqui, mano? Ah, eu ia mudar alguma coisa. Eu ia plantar o caniço aqui. Ah, interessante. É o lixo radioativo. É, mas eu desisti, né, disso aqui. Eu desisti disso aqui porque eu fiz lá do outro lado lá. Interessante. O lixo radioativo quebra a horta. Legal. Tá. Então aqui nasceu a semente de caniço, né? Eu já tenho então a semente de caniço, então eu não preciso mais... dos caniços. Pode tirar tudo e vou transformar tudo em cogumelo agora para fazer a semente do cogumelo. A temperatura aqui realmente ficou ali no limite, né? Mas não chegou, né? Não chegou onde eu queria. Ó, temperatura corporal 35, mas 35 não é o limite para crescer o... Ele está a 35 e a planta cresce no mínimo a 35. Que estranho. Bem estranho. Agora é a temperatura corporal. Tá. É, tudo é temperatura corporal, tá certo. Essa aqui tá a quanto? Essa aqui, ok, tá a 34. Essa tá a 35, ela não deveria não estar crescendo. Bem suspeito isso aqui, viu? Tá, vambora. Aqui embaixo, então, eu pretendo, né, fazer aqui alguma coisa no sentido de... tentar, né, eu vou tentar... fazer com que o absalito se transforme em um bloco de tungstênio. Tá? E como é que eu vou fazer isso? Eu vou separar um bloco só de tungstênio. Então, vou separar ele aqui assim. Ó. Esse bloco aqui eu vou passar direto até lá a outra ponta. Né? Vou andar por aqui por cima. Até aqui por enquanto. Aqui eu posso continuar escavando, tá? Aqui dá pra continuar aqui, ó. Porque agora o magma já se estabeleceu numa maneira aqui que eu acredito que não vai ter problema, não.
Puxa aqui, ó. Puxa aqui. Sim, e deixa os duplicantes trabalhar. Eu acho que quando eles abrirem ali, o magma aí, tá vendo? Ele vai escorrendo em blocos de 10 em 10, ó. Ó, daqui até aqui deve ter 10, isso mesmo. Às vezes dá, às vezes fica com 11, tá? Ó, daqui até aqui tem 10, é isso mesmo. Daqui até aqui tem 10, ok. E daqui até aqui tem 10, perfeito. Então tá, a mecânica está funcionando, né? Os blocos de magma aí escorrendo de 10 em 10 blocos. Inclusive você pode utilizar isso pra gotejar o seu magma, né? É possível aí fazer esse... Isso, então eu vou escavar isso aqui, eu vou deixar esse bloco aqui livre, que eu vou dar uma trabalhada com esse bloco aqui. Esse aqui vai ser o cara, tá? Esse aqui vai ser o cara que a gente vai tentar forçar isso aí. Então, a gente vai começar... Eu poderia utilizar o tungstênio, que o tungstênio eu posso ir mais longe ainda na temperatura. Mas eu acho que o cano de absalito que não vai aguentar. De absalito não, de... aqui o certo, aqui era usar o cano de isolante. Aqui eu teria que usar o cano de isolante para fazer esse loop aqui. Mas beleza, vamos continuar explorando aqui a parte inferior. Aí, boa. É isso aí, meu filho. Cuidado aí para não se enfiar no magma aí. Faz questão, né? Olha lá o Pedro, ó. Isso, fica aí dentro. Continua. Constrói mais. Fica aí mais um pouquinho. Até se queimar. Mas constrói mais um. Isso aí, reclama de temperatura. Inteligente, inteligente. Isso, agora some daí, seu vagabundo. Vamos focar nesse bloquinho aqui, ó. Vou deixar ele livre. Por isso que eu tô deixando ele livre aqui, tá? E aí o isolante que eu trouxe, a gente vai tentar fazer esse esquema aqui dentro aqui. Então o que que eu vou precisar aqui pra fazer isso? Né? Eu vou precisar de uma refinaria de metais. Tá? Isso aqui é temperatura extrema, tá? Isso aqui é temperatura extrema. De preferência. Pode ser de cerâmica, não vai fazer muita diferença não, porque a gente... Acho que o material condutivo nela ficaria melhor, é que ela vai aquecer muito rápido e eu não quero isso. Então, quanto... Eu vou colocar ela tipo aqui, assim, ó. Aqui, assim. Por que que eu tenho que fazer isso? Porque na parte inferior dela, o cano, aqui, ó, ele sai dessa parte inferior aqui dela. E aí a gente não consegue transferir essa temperatura nela nesse bloco aqui. Então a gente tem que jogar uma nafta aqui, ó, neste bloco aqui, pra manter... Né, tudo ok aqui. Então, para não ter erro, eu vou fazer três blocos aqui normal. Na verdade, eu deveria limpar aqui embaixo, né? É besteira deixar esse monte de material aqui. Apesar que o absalito, quando ele tá na forma escavada, tá? Aí realmente eu desconheço uma forma dele trocar a temperatura, tá? Quando ele tá escavado, quando ele tá nessa forma aqui, eu desconheço uma maneira dele trocar a temperatura. Se você souber, por favor, coloque aí nos comentários. Que eu não faço a mínima ideia de como isso é feito, tá? Porque você consegue trocar a temperatura com o bloco que precisa ser escavado. Mas o bloco, depois de escavado de absalito, eu desconheço uma forma de derreter ele, tá? Você pode colocar ele em temperaturas infinitas ali, que ele vai ficar gelado se ele tiver gelado, tá? Se ele tiver quente, você colocar ele no frio, ele vai permanecer quente. Tá? Inclusive aqui, ó, esse bloquinho aqui, ó, tá vendo, ó? Tá menos 39 graus. Ele vai ficar assim pra sempre, a não ser que eu utilize ele pra fabricar alguma outra coisa, tá? Ele vai, né, vai virar outro material. Então vamos lá aqui. Eu não sei se eu vou limpar aqui. Acho que eu vou limpar aqui embaixo sim, hein? Tirar um bloco aqui. E aí pula dois. Eu tiro um bloco aqui. Fazer o contrário, né? Pula dois. Tira um bloco. Pula dois. Tira um bloco. E aí esses dois blocos eles conseguem pegar de baixo. Limpar essa área aqui, ó. Putz, pior que essa obsidiana aqui tá... Tá quente, mano. Como é que eu faço aqui que essa obsidiana... Putz, duplicante, vamos ficar passando com ela aqui, ó. É aqui, né, que ela vai, né? É aqui, ó. Ela vai vir pra cá. Vamos ver se eles vão levar ela pra ali mesmo. Todo esse material, se eles vão levar pra lá. Pegou, desceu, boa. Vamos ver. Vocês vão tentar subir com esse material quente. Ó, já subiu, ó. Olha lá. Onde é que ele tá levando isso? Ah, aqui, ó. Pronto, só... Tirar. E aí acho que só fica esse aqui de baixo aqui pra eles fazerem a limpeza. Eu tô jogando tudo aqui, esse material muito quente. Ó, esse aqui tá indo em outro lugar, ó. Ah, tem um embaixo, tem dois aqui. Eu fiz ele jogar dentro do... Não, quase que eu fiz ele jogar dentro do... Ó, tá 1332 graus, ó. Onde você vai? Lugar nenhum. Vamos continuar a limpeza aqui, ó. Limpa aqui, beleza, fecharam. Aí aqui vai ser o seguinte. Aqui a princípio a gente consegue trabalhar com canos... De obsidiana. Putz, eu já consigo fazer alguns canos já de isolante, né, mano? Porque aí eu evitaria uma troca de temperatura aqui por baixo aqui, ó. Porque eu preciso
sair com esse cano daqui pra cá. Vou pensar aqui, deixa eu ver. Porque a entrada é aqui, ó. Vou colocar os bloquinhos aqui embaixo. Já pra eu poder pingar aqui a minha nafta, né? Que vai manter esse cara aqui frio. Na verdade, só precisava de um bloquinho só, né? Eu pus três aqui porque, né? Dá pra eu passar esse cano aqui, ó. Refrigerando ela por aqui por baixo. O problema é que eu vou ter que tirar de novo o bloco ali, né? Mas eu posso fazer isso aqui, ó. Por aqui. Aí aqui ele vira radiador. E aqui ele volta a ser adiabático de qualquer coisa. Tanto faz. Pingar minha nafta aqui logo, antes que eu esqueça. E aí eu preciso que o que vai sair daqui de dentro chegue aqui, né? Mas antes ele vai passar aqui no meu sistema, aqui do lado de fora aqui. Mas por enquanto a gente só vai dar o giro pra fazer esse aquecimento. Eu preciso de um... Ai, pausa. Quase que eu fiz cagada. Nossa, ainda bem que eu coloquei dois blocos, um do lado do outro. Ainda bem. Coletar. Tira daí. Desmonta isso aqui. Vou mudar o esquema aqui. Deixa eu ver. Aí eu vou subir aqui esse cano, beleza. Aí eu vou colocar aqui um sensor de elemento. Aqui. Um interrompedor de líquido aqui. Né? Lembrando que o interrompedor de líquido, ele tem temperatura de sobreaquecimento, mas ele não gera aquecimento próprio. Né? Então, se ele estiver dentro do vácuo, ele já um dia ele já gerou aquecimento próprio, tá? Hoje em dia ele não gera mais. Então, enquanto ele estiver dentro do vácuo, tá ok. E aqui a gente vai trabalhar da seguinte maneira. O urânio líquido, né? A gente tá trabalhando aqui. Ele vai até 4.131. Ele vai até 4.131. Interessante, né? Pra brincar um pouquinho aí com esse urânio. Vamos puxar aqui uma automaçãozinha, certo? Deixar eles construírem ali embaixo os canos. Tira essas coisas daqui de baixo aqui pra não me atrapalhar. Apesar que se eu usasse o próprio negocinho ali, ele tirava, né? E aí esse cano aqui... Aí beleza, ele vai ter uma verificação. Então toda vez que a temperatura estiver abaixo do... Deixa eu dar o clears aqui. Toda vez que a temperatura estiver abaixo do esperado, ele vai fechar, né? Vai ser invertido, ele vai fechar... E a temperatura volta pra cá. Então, obsidiano, o cano. Na verdade, assim, né? Em linha reta aqui, direto. Certo? Então, toda vez que a temperatura estiver abaixo do esperado, o líquido volta de novo pra dentro da refinaria de metais. E toda vez que estiver acima do esperado, né? Ele vem pra dentro do reservatório aqui de volta. Porque eu vou fazer um esqueminha aqui. Que eu não vou ter pra sempre produzindo urânio aqui, não. O urânio, ele vai ficar girando aqui. Até um certo momento. Então, isso aqui entra aqui. Beleza. Então, tem uma saída verde aqui, uma saída verde aqui. Então, significa que vai morrer na branca aqui, né? Não tem outro lugar pra morrer isso aqui. Ok. Vamos puxar a eletricidade. Esse fio tá com quanto? Tá com 1.500, mas tá com 10 watts atualmente. Porque isso aqui liga tudo isso. 240 liga a bomba. Tá, tá, tá. E quando chegar ferrugem... Vai ligar ali... Não, dá pra usar. Dá pra usar. Essa bomba aqui não usa, mas beleza. Ok. Dá pra usar sim, esse fio aqui. Então, vamos puxar um fiozinho aqui. Conecta aqui. E conecta aqui. Ok. Aí vai ligar aqui na eletricidade. Beleza. E como é que vai ficar isso aqui? Ele vai... Esse cano aqui não vai ter mais por enquanto. Vai ter uma entrada aqui? Até vai. Só que essa entrada aqui, ela só vai funcionar... pensar aqui no que eu vou fazer. Bom, por enquanto a gente vai ter pouco urânio, né? Por enquanto eu tô com 136, eu preciso de pelo menos 400, né? Pra começar, eu preciso de pelo menos 400. Eu vou ter 400 disponível? Vamos colocar sub-10 aqui pra eles entregarem logo o urânio aqui. Eu preciso de pelo menos 400 kg pra iniciar, né? O processo de aquecimento desse urânio aí. Então aqui eu consigo manter a refinaria de metais funcionando. Lembrando que a refinaria de metais, ela tem ali, né? Os 16, né? KUTD, então ele realmente, ela gera realmente um aquecimentozinho brabo aí, então tem que manter ela geladinha, né? Manter ela fria ali para ela não sobreaquecer. Aí vai ter a verificação da temperatura, se a temperatura estiver abaixo, ela volta para dentro da refinaria de volta, mas a princípio eu preciso entregar, depois como é que eu vou fazer para tirar esse material daqui? Eu devia ter invertido, mano, ela deveria estar do outro lado. Eu não posso passar esse cano por aqui, tá? Eu não posso passar nenhum cano aqui por cima, tá? Porque senão eu vou ter troca de temperatura aqui com o material que tá dentro e vai virar um inferno. Então isso aqui é só pra manter a refinaria fria mesmo. No caso ela já está, ó. Olha lá, ó. Baixando a temperatura dela ali na manhinha, ó, 51, olha lá. Tá vendo? Vai baixando. Eu tô pensando aqui como é que eu vou fazer pra utilizar
de volta esse material. O urânio líquido, ele tem um calor específico de 1.69, tá? Então ele aquece bem rápido, tá? Em comparação, tipo, ele é tipo o petróleo, tá? Dentro daí ele tem praticamente a mesma, o mesmo calor específico do petróleo, né? Deixa eu ver o petróleo aqui, ó. 1.76 o petróleo. É um pouco mais alto, né? Um pouco mais alto. 76, 1.69. Não, um pouco mais baixo, burro. Eu pensei que era 1.99. 1.69, então é um pouco mais baixo do que o petróleo. Então esse cara aqui, qual é o melhor material que a gente tem pra aquecer de uma vez pra fazer aqui? É o aço. Ih, acabou meu ferro já de novo. É o aço, pra dar início nesse processo aqui. Tenho que ir lá buscar ferro e já automatizar o ferro que vem pra cá. Preciso lá fazer essa automação. Tem um foguete reserva? Eu até tenho aqui, mas esse foguete eu tô preparando ele pro... Isso aqui eu não vou usar mais, tá? Então eu vou desfazer isso aqui. E esse aqui vai ser o meu segundo foguete aqui pra reservar, né? Pra ir fazer coisas por aí. Tá cheio já o tanque dele, o botijão de gás dele já tá cheio, beleza? Não posso esquecer de trocar essa bateria por um... pelo módulo do pioneiro, né? Vamos ver quem é que vai pro asteroide quente. Eu acho que eu vou levar o Pedro. Eu vou levar o Chumo e o Samuka. Pedro, Chumo e o Samuka. A Valentina já é piloto, né? Ela tá com a moral necessária de 19, ela já tá bem com a moral ali, bem baixinha. O Chumo, o Samuka, 25, 27, o Pedro. Putz, não dá pra levar o Pedro. Deixa o Pedro, leva o Samuka, o Chumo e a Valentina. Vou levar esses três. Samuka, Chumo e Valentina. Então já vou preparar o foguete deles já. Quem vai ser a tripulação? Não, todos, tripulação. Samuka. Samuka. Chumo. E a Valentina, que já tá até com o capacete já de... Cadê a Valentina? Passou. E a Valentina, putz, ela vem embaixo do Chumo. Desconstruir mais esse aqui. E desconstruir a cabine também. Essa cabine aqui não serve pra nada. O que mais que eu vou levar aqui dentro aqui? Eu vou levar aço. Putz, eu vou levar umas 20 toneladas de aço, hein? Jogar esse gelo no chão. E vou levar umas 20 toneladas de aço. Porque lá eu vou fazer muita porta. Eu posso desconstruir nas de cima e fazer nas de baixo, mas é melhor não arriscar e já levar logo uma quantidade boa, e qualquer coisa eu trago de volta. Material fabricado, cadê? Aço. Vou trazer o aço pra cá. Tem alguém preso. Não, não tem mais não. Então se isso aqui é um fogo, eu tenho que repetir o que tá desse lado aqui, né? O problema é que esse aqui eu não consigo acoplar aqui o oxigênio. Bom, esse aqui é um foguete de bate e volta. Ele não precisa ser igual a esse outro, não. Desmonta aqui. Desmonta aqui. Desmontar essas escadas tudo. Fiz isso aqui pra fazer as cápsulas. Como é que tá minha radiação aqui? Ui, 2.244.000. E subindo, né? Onde coleta a radiação? 658.000. E subindo. Beleza, 20 toneladas de aço. O material de construção, eu acredito que eu vou usar o que tem lá. Mas só pra não arriscar, é porque... Tirar aqui, ó. Vamos levar o que eu tenho de cerâmica aqui. Levar o que eu tenho de cerâmica. O Matheus viu só pra usar o telefone. Ué, tá sem banheiro? Como é que é sair daqui sem banheiro, mano? Tô levando plástico, né? Tem plástico suficiente ali. 9 toneladas de plástico. Aço, vidro, 10 toneladas pra fazer painel solar. Papapá, papapá, papapá. 400 mil calorias. Eu acho que é isso, né? Cerâmica... 1000 quilos. Não tem nem porque levar isso aqui, mano. Se for pra levar, leva a rocha ígnea, pô. Né? Que pelo menos consegue fazer o bloco adiabático de rocha ígnea e ele não derrete fácil. Né? Ele até derrete, mas tipo, tem que passar muitos ciclos mesmo. Vou levar a rocha ígnea então. Leva aí o que der pra levar. E eu acho que esse foguete aqui tá pronto pra partir, hein? O caminho é longo, hein? Vamos ver como é que mudar. Até lá. Mano, não consigo nem clicar no negócio. Até lá dá 14. Dá 28, ainda sobra 4. Eu consigo fazer. Dois pouso e decolagem do mesmo lugar. Que talvez eu faça uns rover lá, hein? É possível que eu faça uns rover lá. Tá, já deixa marcado pra ir pra lá. Pronto, pronto. Carregou 20 toneladas de rocha ígnea. Dá pra fazer bastante bloco lá. Tripulação, né? Tripulação e bora. Tripulação e bora, nada, né? Burro pra caramba, né? Olha, eu já indo com dois módulos só construído. Olha a inteligência do cara. Desmonta isso aí. Ai, mano, desmonta essa bateria. Já ia dar muito ruim, não ia dar ruim. Ia dar muito ruim. Eles não alcançam? O que que eu mando aí? Não, nesse aí não. Putz, ele desconstruiu a cápsula.
Olha isso. Ia desconstruir a cápsula. Se eu não vejo a tempo... Aí, boa. E agora põe aí um pioneiro. Ô, módulozinho feio esse do pioneiro, né? Meu Deus do céu. Aço, aço. Beleza, os dois tem que ser do mesmo material, tá? Não esqueçam. Tá, o módulo do pioneiro, os dois tem que ser do mesmo material, tá? Se você levar um módulo de cada material, quando você desconstruir os dois lá no planeta que você quer montar a plataforma, você vai ter 400 de cada só. E para montar a plataforma, você precisa de 800 de um só. Tá? A plataforma de foguete é 800 de um só. Então, toma cuidado. Bom, tá cheio de água lá dentro já. Tá construindo o módulo. Deixa eu colocar na sub-10 aqui para construir o segundo. Sub-10 para construir o módulo. Caramba, já apareceu que tá construído? Tá louco? O Frank tá vindo construir e o jogo já tá mostrando para mim que tá pronto. Tá me trolando mesmo, na caruda. Tô levando gelo, né? O gelo tá lá dentro. O gelo é a minha fonte de oxigênio. Né? Inclusive, essa é a principal, né, maneira aí que os cientistas estão atualmente aí nessa pesquisa aí, que é realmente de coletar o gelo no espaço pra, né, permanecer no espaço por muito tempo. Cara, ele não vai vir pra construir? O que, que é que tá acontecendo? Aí, construiu. Ó, construiu de costas, chefia. Matheus Bravo. Pronto, módulo do pioneiro construído. Tá, o que, que é que eles estão mexendo aqui dentro, que eu tô vendo eles entrar aqui toda hora? Aparentemente nada. Então agora sim, tripulação. Tá ali dentro já os trajes, tudo ok. Oxigênio aqui dentro, beleza. Pressurizadinho, tudo certo. Alguém tá escaldando. Logo você... Como é que você entrou sem traje aí, mano? Como é que você fez essa façanha? Como é que ele conseguiu fazer isso? E pior que ele, eu ia levar já lá pro próximo asteroide, né? Teve alguma coisa a ver com o foguete? Aí, é todo machucado. Putz, como é que eu vou levar você assim agora, mano? Tem que deixar ele curar agora. Vem pra cama, Shun. Rapidinho, dois ciclinhos ele recupera. Enquanto isso, vamos mexendo aqui embaixo aqui, ó. Vamos ver como é que tá lá em sujudo. Pera aí, deixa eu ver aqui, só... Tem 336 quilos já, beleza. Só mais um pouquinho só. Aí eu já libero a centrífuga. Preciso de 400 quilos pra começar, pelo menos. Vamos lá em sujudo. Opa! Olha aí, ó. Olha aí, fala pra vocês, mano. É, confia, pô. Experiência. Tranquilão, ó. Só deixar rolar aqui agora. Ah, mas você tá perdendo energia térmica. Podia estar usando isso pra... Mano, sério? É sério que passou isso pela sua cabeça? Enquanto isso, a gente continua adentrando aqui no magma, né? Já, já eu tô encostando na outra ponta do mapa ali, hein? Tô chegando. Devagarzinho eu chego lá. Então, eu só não decidi ainda como é que eu vou fazer isso, porque eu preciso, de preferência, ter uma massa gigante, então provavelmente eu vou utilizar vapor, né, porque tem um calor específico altíssimo, não tem muita condutividade, mas a condutividade a gente ignora com placa de condução térmica de diamante. O diamante a gente consegue levar ele até 3.900, se eu não me engano. Diamante sólido. A gente leva ele até 3.900. Depois disso ele vira carbono líquido. Né? E o carbono líquido, ele vai até 4.826 e aí ele vira gás. Vocês estão vendo que as temperaturas vão ser extremas, né? Então agora eu só preciso decidir como é que vai ser esse enclausuramento aqui desse absalito aqui. Porque eu vou precisar fechar ele. Eu acho que dá pra usar cerâmica aqui, viu, mano? Eu gastei toda a cerâmica... Você dá pra usar até rocha ígnea se marcar, se não encostar, mas eu acho melhor obsidiana mesmo. Porque qual que é a ideia? A ideia é exatamente essa aqui, ó. Ele vai ficar nesta posição assim, né? E a placa de condução térmica vai ficar aqui nesse ponto. Então aqui vai vir até aqui, mais ou menos. Aqui vai ter uma placa de condução térmica. Eu tô fazendo isso aqui, tá? Mas eu não sei se vai funcionar, tá? Isso aqui eu nunca testei nem no debug. Eu também não tô com paciência pra ir testar, não. É melhor fazer logo de uma vez, a gente vai ver. Tá? Porque de qualquer maneira, mesmo no debug, isso aqui é demorado, tá? Mesmo no debug, isso aqui demora um pouquinho. Então, este aqui, ele na verdade, ele não pode nem fechar o bloco aqui, ó. Aqui dentro vai ser vapor, né? E a condutividade vai rolar entre o ambiente aqui fora e esse cara aqui. Então, o cano que vai aguentar esse tranco é o quê? É o cano radiador de tungstênio. É o cano que vai aguentar essa parada aí, né? Porque nem o aço aguenta aqui. Então, aqui, ó, obrigatoriamente, né, vai ser cano radiador aqui assim, ó. Ele vai fazer este caminho aqui, ó. Esse caminho. E aqui dentro vai ser vapor. É isoladinho mesmo, tá? Essa parte que ela vai ficar fora aí dos obsidiana.
Eu não vou arriscar não, hein? Não vou arriscar não. Vou colocar aqui, ó. Obsidiana, vou fechar aqui com obsidiana também, né? Aí aqui por fora já pode ser um material menos condutivo, né? Parede dupla, assim, ó. Se eu empurrar essa nave, tem um bloco pra cá, ela pinga aqui embaixo, ó. Se ela pingar aqui embaixo, tem algum problema? Esse neutrônio, ele está a menos 272, mas ele não conduz temperatura. Então, de fato, não tem um problema, não. Eu levo a impressão que essa fumarola aqui, ela tá conseguindo soltar dióxido de carbono, porque tem um monte de dióxido de carbono lá embaixo. Né? E não tinha esse monte aqui. A impressão que eu tenho é que ela tá conseguindo assim, mas tudo bem, deixa ela aí, deixa ela ser feliz. Né? Eu tenho aqui o removedor de dióxido de carbono aqui, mas ele tá quebrado faz um tempão, cara. Não sei por que eles não consertaram. Vamos ver se eles consertam. Deixa eu ver onde é que vai soltar a água. Pode soltar aqui mesmo. Já tá no esquema já. Aí, boa. Será que algum dia esse gerador aqui embaixo vai voltar a funcionar? Será? É, bom, já construíram aqui a maior parte desse material daqui. Sub 10. Acho que já tá pronto o foguete, né? Vambora? Vambora? Tripulação, o chumbo já tá consertado. Já tá indo pro lugar certo. Ok. Não falta nada, né? Já tá com o lançamento automático. Toda a tripulação a bordo. Beleza, vai lançar. E agora eles vão. E é, entre aspas, né? O asteroide mais difícil do jogo, né? Que é o asteroide Magma. Lá eles vão recuperar o artefato que tem lá para pegar. Né? Vambora. Passa um foguete dentro do outro mesmo, que nós é brabo. Olha, buscou ali um negócio. Que é isso? Estátua de Lagalar. Essa eu não conhecia, tá? Essa aqui pra mim é nova. Essa aqui pra mim é novíssima. Remove aqui. Remove aqui. Tem que ir dentro do. Acho que é o Esperança Ardente, né? Não. Não, já tá no espaço já, Marcelo. Aqui, ó. Remover as roupas. Desequipar os trajes de chumbo. Na verdade, eu deveria deixar ali com o traje de chumbo, né? Traje de chumbo. De quem é que eu tirei aqui agora? Foi do Valentino, Samuca. Gabriel, Chumo, Valentina. Cadê o Samuca? Pomba. Aqui. Veste aí, Samuca. Vocês não conseguem passar pra cá ou vocês estão. Aí, pronto. Aí eu só desequipo os dois trajes aqui e coloco neles na hora deles descer, né? Deixa assim que eles não gastam oxigênio aqui. Perfeito. Já tá a caminho da maldade. Olha lá. Olha como vai. Vamos lá em pastorar, vamos ver como é que tá a situação lá da escavação lá. Como é que tá aqui meu gás natural? 4 kg, ok. Não, não é pastorar não, pô. Ou a cascata de petróleo. Vai que vai, tá? É bom, é sempre bom dar uma passada, né? Sempre bom dar uma passada e, ó, gente, tá funcionando. É sujudo, pô. Aí, ó. Pronto, já encostei no chão. Se eu quiser entrar agora aqui, fazer um airlockzinho pra entrar aqui e começar a escavar. Mas quanto mais massa eu manter aqui, é melhor. Né, que aí vai trocando temperatura um com o outro até que solidifica tudo, né? Então, deixa rolar aqui. Talvez no próximo episódio a gente entre aqui para domar esses dois. Mas eu ainda não pensei se eu vou domar os dois juntos ou se eu vou fazer separado. É possível que eu faça separado através de gotejamento, né? Que inclusive eu acredito que seja a melhor maneira de lidar com o vulcão através de gotejamento e retirada do material. Sem manter o vulcão dentro de um lugar pressurizado, porque aí você consegue deixar o vapor muito mais pressurizado embaixo da turbina, né? Para não afetar a sua saída de líquido. Aí você consegue deixar ele até 999 quilos, ou se você colocar um gás, né, na saída de líquido, você pode colocar vapor aí infinitamente no local e resfriar muito rápido. Esse material. Então, acho que aqui nesse vulcão de tungstênio talvez não seja uma boa ideia ter feito dessa forma aqui, mas como já tá feito, ok. Como já tá feito, beleza. Vamos lá, vamos botar esses caras para pirulitar de novo. Tripulação, e de volta, vai buscar mais terra poluída. E você, tripulação, e de volta, vai buscar. O que que você vai buscar? Eu já completei, né, mano? Já completei já tudo aqui. Terra poluída também, dá para pegar aqui, ó. Pega aqui. Pronto. E de volta. Até zerar. Vamos trabalhar, seus vagabundos. E esse foguete aqui? O que que eu faço com ele? Preciso buscar ferro. Puta, do jeito que tá aqui, é melhor eu construir outro foguete. Eu acho que eu vou construir outro, sim. Novo foguete. Essa plataforma aqui, ela ficou muito ruim a posição que ela tá. Do jeito que tá aqui, eu posso só construir uma entrada dessa aqui de gás. Né? Colar uma plataforma na outra, eu não posso, tá? Porque se eu colar uma plataforma na outra, eu vou ter que tirar esse bloco aqui, ó. E ele tá mantendo ali os duplicantes a salvo. Vou desfazer uma dessa daqui, aqui na outra ponta, que vai encher muito devagar, mano. É mais fácil fazer outro mesmo. Novo foguete.
Matei ali aquela plataforma, praticamente. Dá pra usar, mas, putz, mano. Dois tanques. Tanque de oxidante líquido. Beleza. E aí daqui pra cima eu preciso do quê? Isso aqui é pra ir buscar coisas, né? Mas, putz, se é pra ir buscar, talvez uns dois módulos de rover pra ajudar lá, né? Um, dois. Dá pra levar até mais rover, né? Três. Coloco um de bateria aqui só pra ligar nesse cabo aí, ó. Quatro. E a cabine. E o nariz. Será que cabe? Que é que tá acontecendo aí? Que não tá. Foguete precisa de espaço para um motor. É só construir, tá? Queria falar pra vocês não, mas é só construir. E assim que eles construírem aqui, eu dou uma ticadinha aqui no meu, na minha verificação aqui, ó. Nem lembro onde é. É aqui, ó. Esse cara aqui, eu tenho que ligar ele pra ele trazer lá o material. Olha o tanto de hidrogênio. Beleza, hein? Show. Bastante oxigênio também. Tá tranquilão. Tá, tamo de boa. Olha como o Netuno vai, ó. Netuno Paz. 50. 50? 40? Não, pô. 150. E agora? É o X atrás do L, 40, né? 40. Eita, olha aí, ó. Olha o número romano aí, como vai. L é 50, né? Então tá certo. Veio antes, o X é 40, beleza. Tem umas notações de número romano que 40 faz com 4X, né? 40 faz com 4X. Assim como 4 também faz com 4 pauzinho, né? Mas vocês entenderam, né? Supletivo aí, passou longe. Ver planetóide. Vamos ver o que a gente tem disponível lá para um pouso e construção de plataforma. Eu acho que o melhor local, vamos ver. Primeiro a gente precisa de 35 de altura, né? Para começar. Então, ok, aqui dá para colocar, ó. Aqui tem 40, né? Agora tem que tomar cuidado com isso. Então aqui é possível colocar o foguete aqui. Por que que é interessante focar nesse lugar aqui e talvez não nesse aqui? Apesar que aqui seria interessante, né? Porque aqui eu consigo escavar essa área aqui. Ao mesmo tempo que o quê? Ao mesmo tempo que o magma vai ser deletado pelo vácuo do espaço. Tá, como é que estão os meus duplicantes dentro da cápsula? O estresse subiu um pouquinho. Perigoso esse estressinho aí. Ô, meu filho, para de ficar mexendo nesse troço aí, pô. Aí. O estresse tá subindo um pouquinho, mas só o Samuka. Eu tenho uma ideia quando eu chegar lá, que é de construir os meus rovers lá, pra eles me ajudarem. Os duplicantes escavam a obsidiana e os rovers fazem o resto. Aí se eu tiver realmente que descer muito fundo, por isso que eu trouxe o aço. Que aí eu vou descer com as portas, né? Lateral, construída lateralmente. Se eu tiver que descer muito fundo. Mas aqui eu já posso preparar já o local onde eu vou colocar o meu... Na verdade eu posso examinar ele lá, né? Fazer o exame lá. A relíquia. É, aqui vai demorar um pouquinho, né? 5 ciclos aí pra eles chegarem até lá. Provavelmente vamos fazer isso no próximo episódio. Deixa eu dar uma olhada lá em Aquad, como é que tá a situação lá embaixo, onde eu pretendo aplicar o Sifold. Vamos ver aqui como é que ficou essa brincadeira. Então, eita pomba, quase caiu a nave, tá lá, hein? Onde ela ficou? Que perigo. Mas daqui ela não sai, não. 10 kg, daqui ela não sai. Então, rocha ígnea. Não, na verdade aqui é obsidiana. Aqui e aqui. Então aqui a gente vai dar esse giro de material aqui. Só que ele vai sair... Eu vou precisar... Deixa eu ver. Ó, eu vou tirar esse material por aqui. Agora não posso soltar o botão, porque senão já sabe o que vai acontecer com os canos, né? No mapa inteiro. Beleza. Então eu vou sair com o cano aqui e... pra cá. Eu posso pôr uma verificação aqui? Não, aqui eu não posso. Eu posso sair com a ponte pra cá. Se eu sair com a ponte por aqui, eu posso ter uma verificação aqui, ó. Se eu sair com a ponte por aqui, eu posso ter uma verificação aqui. E aí, se a temperatura for baixa, eu mando ela pra cá. E se ela for alta, ela volta pro sistema. E agora, Marcelo? Você tá se enrolando, Marcelo. Vou ter uma verificação de temperatura aqui. Aí eu vou ter uma ponte que vai trazer esse material quente pra cá. Tá passando dentro desse bloco aqui. Tá errado. Esse bloco não pode existir. Desmonta. Certo? Reparem que o reservatório de líquido não muda a temperatura, tá? Quando ele está no vácuo, ele não muda. Na verdade, quando esse bloquinho dele aqui está no vácuo, ele não muda a temperatura. E aí aqui eu vou ter uma verificação de temperatura. E aqui vai encaixar aqui de volta.
Então, este bloco aqui eu também não posso ter. Um, dois, três, quatro. Beleza, eles alcançam tudo aqui. Então, esse bloco aqui também não pode ter. Ficou compacto demais. Não queria isso. Não era a minha intenção. Então, esse aqui não existe. Aí, aqui vai sair daqui o material. E aí, se tiver muito frio, volta pra cá. Pra aquecer de novo. E vai entrar aqui outra vez. E aí, esse material que vai estar muito quente, ele vai sair aqui. Vai entrar aqui. E ele vai ser verificado de novo. Por que que eu tô verificando duas vezes? Alguém me explica? Por que que eu tô fazendo essa segunda verificação? Porque quando ele voltar pra cá, por aqui, por cima, ele pode estar frio de novo. Então ele só vai passar direto se tiver quente. Eu poderia fazer isso aqui, né? Só que aí como é que eu encheria esse cara aqui de volta? Inclusive eu preciso encher esse cara aqui de volta. Como é que eu vou encher ele de volta? Se ele só sai por aqui, como é que eu vou encher esse cara aqui de volta? Eu tenho que aprontar alguma coisa aqui, mas eu preciso encher esse cara aqui de volta. Confesso que eu tô um pouco perdido na minha ideia aqui. Eu vou fazer o seguinte, vou pensar um pouco mais nisso aqui. No próximo episódio eu continuo e aí a gente já vai estar pousando lá no asteroide quente. A gente se vê lá e aí provavelmente já vai estar dando pra entrar também lá em Sugisco, lá na parte dos vulcões. A gente se vê lá, valeu, falou! Watching it end.